Incentivo à cultura, ele só existe em função disso. Nós, essa é a 15ª cidade, nós fizemos 13 cidades, sem contar o Rio, 14 o Rio, estamos estreando aqui na 15ª cidade. Para a gente é um prazer enorme estar estreando na semana em que o Bob Dylan vai para o Nobel, em que a poesia musicada é colocada em outra instância, como literatura. Então, para a gente é muito importante estrear em São Paulo. A gente tem dois atores paulistanos, a Renata tem 17 anos de profissão, é uma atriz essencialmente de teatro, o Heriberto está fazendo 20 anos de profissão, né? E também... Eu não estou fazendo nada. O Paulo, 30 anos. Tenho 30, né? É diretor de uma das principais companhias do Brasil, que é a Armazém, companhia de teatro. Está em cartaz no Rio, na Fundição Progresso, onde ele tem a sede da companhia dele, com o Inútil à Chuva. Então a gente vai fazer esse bate-papo com eles, depois a gente vai lá para o teatro, enquanto eles estão ajeitando o som, e fazemos uns 8 a 10 minutos de cenas para vocês, sem repetir, aí vocês fotografam, e depois, se quiser, a gente faz uma foto com a equipe, com os músicos que estão lá terminando de afinar o som, faz com toda a equipe, os três mais os músicos, tá? Então, a bola tá com você, gente. Obrigado, tá? Eu fiquei assim que o conheci, mas eu não o conhecia antes do filme do Oliver Stone. Eu tava numa sessão de cinema, no Teatro Gazeta, no Cinema Gazeta, na Paulista. E aí o filme passou no trailer. Que isso? Esse é o cara das camisas, que tinham os dois caras mais famosos nas camisas dos lugares que eu frequentava, desde a Galeria do Rock, a Pompeia, que eu frequentava, morava em Perdizes, era o Thier e o Jim Morrison, de braços abertos. E eu tive uma banda de punk nos anos 80, chamada Desobediência Civil, gostava muito do movimento punk, gostava de rock and roll, mas por algum mistério eu não conhecia o Doors. O que era Doors? E aí eu esperei a estreia e fiquei duas sessões seguidas. Aí passei a consumir tudo do The Doors e passei a ler o que eles liam, ler os mestres que influenciaram o Jim Morrison e conheci a contracultura. E quando eu conheço a contracultura, que para mim começa com William Blake, que é o grande poeta inglês de onde vem o nome The Doors, né? Quando as portas da percepção forem abertas, veremos tudo como realmente é, enfim. Eu descubro todo o movimento beatnik, descubro o rock de uma outra forma, e isso muda a minha maneira de
enxergar, compreender o mundo. E eu estava começando a fazer teatro, Teatro Escola Célia Helena, e aí eu entro na Escola de Arte Dramática, e sempre que eu podia, em todo tipo de exercício ou aula, eu levava a contracultura. Aí eu virei um fã absoluto da contracultura, sou até hoje, e é motivo de muita comemoração esse prêmio dado. Eu acho que o prêmio dado ao Dylan é um prêmio dado à contracultura. A contracultura sempre foi um flerte da poesia com a música, da literatura com a música. Se você pega Ginsberg, Kerouac, o movimento beatnik surge da literatura e vai para a música e tudo funde. Eu acho que a gente vive um momento de união e não de polarização. Eu acho que isso representa esse novo paradigma que a gente precisa viver, inclusive na política. Acho que é importante entender que assim, a ideia toda do espetáculo, do projeto, é do Eri. Na verdade, o Heriberto queria fazer um espetáculo a partir da obra e da vida do Morrison. Ele convidou a mim e ao Walter Daguerre, que é o autor do texto, e a gente se reuniu e começou a pensar qual seria o formato mais bacana e mais adequado para a gente dar vazão às ideias que ele tinha sobre o Morrison. E essa ia ser minha próxima pergunta. Como surgiu a ideia? Por que o Morrison? Por que isso? Né? Eu acho que por tudo isso que ele está falando até agora para vocês. Assim, pelo interesse que ele tinha na figura do Morrison, na contracultura, no rock and roll. E aí quando ele convida a mim e ao Daguerre, que também são duas figuras que têm uma... tanto eu quanto da guerra, uma ligação com esse universo e tal, acho que a gente encontrou a parceria ideal para tocar o projeto. E aí, quando a gente começou a pensar numa atriz, aí surgiu a Renatinha, para completar a parada. Pois é, e da banda, e não por... a própria banda disse que, né, uns integrantes não gostam. E assim, e essas diferenças, primeiro, Jim Morrison não se matou. Jim Morrison não estava na autodestruição quando ele está em Paris e tem uma overdose. Isso no filme é colocado, por uma questão de roteiro, como se fosse isso. Então, são questões que a gente teria que se alongar aqui, mas, por exemplo, tem uma frase que é colocada quando ele e Pamela estão indo viajar para Paris de avião, e que ele fala: eu gostaria de morrer numa queda de avião para sentir a morte chegando, cada detalhe dela. E isso foi descontextualizado, porque ele fala isso quando ele está no início da carreira ainda, quando ele está flertando com a morte, uma maneira de encarar a única verdade da nossa vida, como faziam as civilizações antigas. As civilizações antigas, elas estudavam a morte e nos preparavam para a morte. E as portas da percepção, elas, quando você as abre, você tem uma outra percepção do mundo, da realidade e da verdade, e você sabe que a morte é a sua única amiga. Mas não como algo negativo e depressivo, mas como uma realidade que vai te fazer ser uma pessoa, ao meu ver, mais evoluída. Então, o nosso plano sempre foi fazer uma peça que defendesse essa visão do Jim Morrison. Um Jim Morrison mais solar do que lunar, sem tirar o lunar dele, porque, como diz William Blake, oposição é a amizade verdadeira, são os dois lados. O filme mostra muito só um lado dele, e Jim Morrison era os dois lados. Então a gente traz isso para os palcos e através do texto da direção do Paulo de uma maneira muito, muito clara. Entende mais o Jim Morrison como ele é no filme do que como eu descobri e outros fãs e outros estudiosos descobriram depois. E a própria banda aponta para isso, tem uma biografia, Riders on the Storm, do John Densmore, que vale a pena para quem quiser se interessar, que ele fala muito sobre esse outro lado do Jim Morrison. Eles eram grandes amigos. Então, é na mistura dos dois, mas ao mesmo tempo, eu não sou de Morrison, não acho que nunca achei que eu fosse a reencarnação dele, como o João Mota acredita, mas ao mesmo tempo eu acredito que a gente se conecta a determinados gêneros poéticos, de artistas, escritores, filósofos, que nos influenciam profundamente. A gente pode se conectar a esses gêneros poéticos e ter uma espécie de conexão muito forte. Eu sempre busquei essa conexão com os meus mestres. E é óbvio que quando você traz essa conexão ao palco, é potencializado de uma forma absurda, porque o teatro tem esse poder. Eu brinco dizendo que o teatro tem o poder de ressuscitar mortos.
Né? O teatro ele surge na Grécia trazendo os deuses gregos. Então você pode trazer o gênio poético que interessar. Por isso a função do teatro e o questionamento que eu faço em relação a toda a minha classe teatral. Né? Estamos nos conectando em quê? Para quê? Né? Qual é a nossa missão como, enquanto artistas de verdade? Porque o teatro ainda é para mim o único lugar em que eu posso ser absurdamente coerente e onde eu posso fazer aquilo que eu realmente acredito. Então, nesse lugar, eu posso dizer para você que sim, misturando todos os personagens, os meus colegas, meus irmãos, minha irmã...